E aí, irmãos, tudo na paz? Eu vim através desse vídeo para falar sobre o estudo de segunda cadencial e a quinta dominante. É um estudo simples, um estudo pequeno, não é como cadência, é um estudo que você precisa mais de uma dedicação e tal. Esse estudo de segunda cadencial e quinta dominante é algo simples, só que eu vim falar, eu tenho esse estudo preparado, vim anunciar para vocês e esse estudo, ele é considerado pelos músicos e estudiosos um dos mais, assim, principais. Uma das coisas que a pessoa tem realmente que estudar. Por que isso? Porque 98% das músicas funcionam. Nesse caso, o samba em si, o pagode, dolente e tal. Você vê na música a segunda cadencial e a quinta dominante ali. Quando a pessoa não estuda, eu mesmo não descobri isso sozinho. Claro que através de análise, eu fiquei anos analisando as músicas, eu peguei muita manha, aprendi muita coisa, mas do meu jeito, um conhecimento empírico, do meu entendimento. Mas quando eu tive conhecimento desse estudo de segunda cadencial e quinta dominante, isso facilitou mais ainda. Eu tinha percebido, mas facilitou, foi um argumento mais claro e tal. Hoje em dia, quando eu olho, eu estou tocando a música, eu percebo sempre a segunda cadencial e a quinta dominante. Ela serve tanto para você harmonizar uma música, o cara te dá uma música. Você percebeu os acordes básicos que tem, mas você quer preencher a música. Você tem mais funções. Esse estudo te dá a capacidade de sempre estar colocando outros acordes. Assim como a harmonização também te dá, né? E formação de acordes também te dá essa capacidade de colocar acordes relativos. E a segunda cadencial, muito importante. Em relação a isso que eu estou falando, de preencher a música, de colocar outras coisas, a segunda cadencial e quinta dominante é melhor do que formação de acorde, apesar que, para você também entender isso, você precisa ter um conhecimento básico de formação de acorde. Então é fundamental, todas as músicas têm isso, quando você estudar, você vai dizer, poxa, mesmo, toda música tem isso. Nos vídeos que eu tenho de estudo, eu explico e eu dou exemplo de música do Péricles e tal. E qualquer outra música que você analisar, você vai perceber que sempre tem, a maioria das vezes, a segunda cadencial e a quinta dominante. Isso facilita também para você tirar a música. Porque você tá em dó. Digamos que ela vai pro Lá menor, você já sabe os acordes que antecedem o Lá menor. Digamos que você tá em dó. Você percebe que depois a música cai em Fá, você sabe o que ele deve colocar antes. Você tem uma noção, uma compreensão. Então é um assunto que soma com outros assuntos. Eu tenho esse assunto separado, você que já conhece um básico de formação de acorde e tal. Eu tenho esse assunto separado. E nesse pacote que eu vendo de segunda cadencial e quinta dominante, eu vou te mandar também o estudo de acorde semidiminuto. Entendeu? Você vai ter o estudo de acorde semidiminuto, porque você vai precisar para entender. Eu vou te mandar acorde menor com a sétima, né? Acorde menor com a sétima menor, eu vou estar te mandando, e vou te mandar também o formação de acorde semidiminuto, porque esse estudo vai envolver isso e você vai precisar. Então é isso, no pacote segunda cadencial eu te mandarei acorde semidiminuto e acorde menor com a sétima menor. Aguardo vocês. Adiciona aí nos vídeos aí, no Facebook, abaixo do vídeo. Veja, eu tenho outros pacotes aí de estudo de cadência, de campo harmônico. E é muito interessante, você que não tem tempo de tomar online, eu mando para vocês vídeos que estão bloqueados no YouTube, mando para você, você pode baixar e botar num tablet, no celular, estudar a hora que você quiser. Então é fascinante. E um precinho bem camarada. É isso aí, aguardo vocês. Se eu demorar de responder, é porque é muita gente e tal, mas peço paciência que tem gente que fica meio estressado. Mas valeu, galera, e Jesus abençoe a todos.